cover it, she's too ill to be home. Yeah, she's too ill to come back. Já me deu uma vez andar na rua. É para bonito? Sim.
tranquila. Foi bom. Já não vai fazer nada? Este é o pirata. Aquela dos dois manos é melhor. A dos dois irmãos, mano com mano, é melhor. Posso parar? Thank you.
aqui. Thank you.
Eu não esquentava, eu não ia ter esse. Você quer dizer, né?